Oi, gente, tudo bem? Se vocês soubessem a gambiarra que eu fiz aqui em cima desse sofá pra conseguir gravar esse vídeo, vocês verem onde que minha câmera tá aí, vocês vão morrer de rir, mas enfim. Tem que mostrar pra vocês algumas comprinhas recebidas e presentes da Cocada. Mas antes eu vou mostrar a Cocada pra vocês, claro, né? Tchanã! Tô aqui, pessoal! Oi! Olha a minha pata, que coisa mais linda! Momento pra vocês morrerem de fofura! Se o seu dia tá ruim, já melhorou! Dá um beijo no piscinal, dá um beijo e mostra essa pata. Então vamos mostrar tudo pra vocês. Bom, vamos mostrar pelas coisas que eu comprei, né? Tive que comprar algumas coisas para ela, porque acabou. Começando por esse pacotão gigante de ração Rios. Eu fiz um vídeo, gente, eu mostrei pra vocês qual que é a ração Rios que a Cocada tá comendo, e naquele vídeo eu falei que a embalagem ia mudar, e mudou mesmo. Agora é esse daqui, peraí que a luz tá estourando, aí. Ó, agora é esse daqui, é o mesmo, só que a Rios só mudou a embalagem, por que não sabemos, né? Mas eu resolvi comprar esse grandão, deixa eu ver, ele tem 6 quilos, e ele foi, quanto que ele foi, amor? 180. 186, se eu não me engano, vou deixar na tela, se eu tiver enganada, mas acho que foi R$ 186. Gente, compensa muito pegar pacote maior se, veja bem, se o seu pet só come essa ração. Como agora eu firmei com a Cocada nessa ração, eu comprei o pacote maior porque vale muito a pena. Num pacote de 2,5 kg, você vai pagar em torno de R$ 135. 2,5 kg. Esse aqui tem 6. Então não preciso nem falar, né? E fora esse, tinha um maior ainda que era 12 quilos, que era 280 e pouco, que ainda vale a pena, mas eu não tenho onde guardar. Então não adianta comprar a mais se vai estragar, né? Isso aqui, ó, tá vendo que eles mudaram a embalagem? Agora tá vindo bem mais fininho, ficou bem compacto. Quando ele pegou esse pacote, eu falei, não, moço, é o de 6 quilos, né? Ele falou, não, é esse daqui. Porque agora, gente, ó, eles mudaram, ó, não vem mais aquele pacote gigantesco. Ó, tá vindo ração até aqui agora, tá vendo? Então melhorou muito a embalagem nesse ponto. Então comprei. Eu vou gravar um vídeo ensinando vocês como armazenar direito, porque às vezes você compra um pacote de ração, pode ser do pequeno mesmo, e você tá guardando do jeito errado, e o seu pet não tá comendo e você tá achando que é ração. Enfim, vou dar uma dica sobre ração num próximo vídeo, que eu já vou fazer na sequência desse aqui, que vocês sabem que quando eu sento pra gravar, vai tudo, né? Outra coisa que eu comprei pra ela, esse aqui vocês até viram no vlog, tá? Comprei esses dois, comprei o banho a seco e comprei o fluido desembaraçador. Gente, isso aqui tá até com o preço aqui, ó, foi R$ 47,90 cada um. Os dois são da Hydra, da Pet Society, tá? A Hydra, eu falo Hydra, enfim. E eu amo, esse é o que eu mais uso, isso aqui acaba com uma certa facilidade, porque é uma das coisas que ajuda a não embaraçar o pelo dela. Quando você vai pentear, se você passa isso aqui, vai mais fácil. E esse daqui, eu nunca, quase nunca compro, mas eu gosto de ter, por quê? Vamos supor que ela acabou de tomar um banho, vamos supor que ela se sujou, mas assim, pouca coisa. Aí você pode vir com o banho a seco e limpar só aquela região, mas isso aqui não substitui o banho. Então eu preciso fazer um vídeo também ensinando essas coisas aqui, eu vou fazer tudo pra vocês. Não adianta comprar isso aqui achando que vai substituir banho, porque nem deve fazer isso, tá, gente? É só pra uma emergência mesmo. Por isso que também isso aqui, sei lá, eu compro uma vez pra mais de ano, tá? Uma vez por ano ou mais, porque não usa mesmo, é só pra, tipo assim, deu um banho, aí vai vir uma visita, você quer deixar ela bonitinha, ela tá com as patinhas meio sujas, você vai dar um banho a seco. Mas assim, só num caso, entenderam, né? E agora, deixa eu mostrar pra vocês. Agora eu vou mostrar pra vocês presentes que a Cocada ganhou da minha mãe, da avó dela. Então olha só, gente. A minha mãe deu duas luvinhas. São duas luvinhas, ó. Tá vendo? Luvinha pet. Aí pra que que é isso daqui, gente? Quando você dá banho, ela é um tecidinho que ela gruda, é uma microfibra. E ela, quando você pega assim, dá até uma agonia, porque ela gruda na mão. Você faz assim, você coloca a mão aqui na hora que você vai dar banho, e é meio que conjuntinho aqui com a toalhinha. E aí você vai secando ela e passando essa toalhinha, ela suga a água, então seca mais rápido.
E aí uma vai ficar com o papai e uma com a mamãe na hora de dar o banho no nenê, pra ir mais rápido pra secar, porque pelo longo é difícil secar em casa, hein? O secador fica lá na mão 4 horas. E ela também ganhou a toalha de banho. Ah! É a mesma coisa em microfibra. É 60 centímetros por 90. Eu vou tirar daqui porque eu quero mostrar pra vocês. É que ela tá mais baixa que a câmera, mas eu mexo nas coisas dela, ela sabe que é dela. E ela vem pra vir. Olha que bonitinha, gente. Tem uma patinha. Tá vendo como que é o tecidinho? É igualzinho da luva, ó. Aí. A toalha, ó. A Cocada nunca teve uma toalha só dela, assim, de pet mesmo. Ela tinha só dela, óbvio, mas eram toalhas que eram minhas, que eu tirei e dei pra ela. E agora ela tem, olha que gracinha. Essa é só dela e é de pet, é pink. Eu não sei por que, que eu nunca comprei, sabia? Depois que minha mãe deu, eu fiquei, gente, por que, que eu nunca comprei uma toalha própria pra Cocada, né? Eu usava umas minhas que eu separei pra ela, que eram mais antigas, né? E agora ela tem dela. Então, esses. Aí também tem esse aqui, a Cocada não desgrudou. Da hora que ela viu, ela grudou nisso daqui e não tem quem faz ela sair, gente. Isso aqui é uma cobertinha. Olha que fofura. É grandinha, é a maior que ela tem, assim, de pet. Ela tem cobertinhas maiores, que é tamanho de solteiro normal. Mas não é de pet, são cobertas que eu comprei pra ela. Uma coberta ela ganhou também. Mas é coberta de solteiro. Agora, a própria pra pet, ela tem essa daqui. Eu não sei o tamanho dela. Vamos ver se tem aqui. 1,20 por 1,5. Que graça, gente. Olha isso, olha isso. Olha que graça. Ah, não. Fala sério, né? E aí, é um tecido muito maravilhoso. Parece plush, parece roupinha de bebê. É extremamente fofo. E a Cocada, agora, ela só fica aqui em cima. Ela, tipo assim, virou um grudinho dela, virou uma naninha, sabe? Ela amou a coberta, amou. E, gente, minha mãe comprou essas coisas em mercado mesmo. Lá na cidade dela, ela foi no mercado, tava lá, ela pegou. Simples assim, não foi num pet shop, não foi. Coisas que tem em mercado mesmo, tá? Essas coisas. E outra coisa que, muito especial, foi um recebidos da Cocada, olha só. Que são tapetinhos higiênicos reutilizáveis dessa marca, ó. Tão vendo? É Bartô, tá? Essa marca aqui, eu já conhecia a marca, mas eu nunca testei produtos dela. E uma seguidora da Cocada entrou em contato com a marca para eles estarem mandando pra gente poder fazer o teste pra vocês. Olha que legal. Então, muito obrigada por estar entrando em contato com a marca e muito obrigada à marca por ter mandado. Então agora eu vou fazer os testes para vocês também. Então vai ter mais um vídeo de resenha de tapete higiênico. Para quem não sabe, aqui no canal já tem 3 vídeos com 3 marcas diferentes de tapetes higiênicos reutilizáveis. Agora vai ter mais uma. Vou deixar esses vídeos aqui na descrição, tá? Resistente a rasgos, sustentável, econômico, impermeável, aderente ao piso. Ó, ela já veio cheirar. É que vocês não conseguem ver porque tá mais para baixo, gente. Mas, ó, ela sabe que é dela, ó. Tirei daqui, deixa ela ver. Olha lá, você ganhou um presente. Tirei dali, ó. Ele vem assim, com um lacinho. Aí vamos abrir este. Super absorvente, lavável à máquina. Retém até 600 ml de urina impermeável, camada bacteriostática e minimizadora de odor. Aí esse daqui, ó, gente, que bonitinho. Um desse daqui equivale a 210 tapetes higiênicos normais, tá? Um diário canino aguenta até 210 lavagens à máquina. Então equivale... Ó, que legal essa comparação. Então olha só, esse daqui é o menorzinho que eles me mandaram. Eles me mandaram 2 tamanhos. Olha atrás como é que é. Chegar pertinho, cheirinho bom. Ó, mostrar pra vocês, costura. Eu vou fazer um vídeo só dele, óbvio. Gente, que cheiro bom. Cheiro de coisinha nova é bom, né? Esse daqui, ele tem... Deixa eu ver aqui se tem o tamanho dele aqui. Meu primeiro jornal lavável, que bonitinho. Gente, ó, o tamanho desse daqui é 40x58. E aqui tá escrito que as dimensões podem variar em até 2 centímetros. Recomendados para um cão de porte mini ou pequeno. De até 6 quilos. Utilize também como tapete americano para comedouros. Amei! A Cocada não tem tapetinho para comedor e bebedouro. Agora ela tem. Ela tem, mas assim, não é específico, né? Que legal, gente. Acabaram de ligar uma ferramenta aqui. Algum dos meus vizinhos, então vai fazer um barulho aí. Ignorem, tá? Então esse daqui é 40x58. E tem outro. Temos um tamanho maior.
que é 60 por 88, recomendado para um cão de porte pequeno ou médio de até 25 quilos, ou para dois cães de até 8 quilos cada. E aqui também veio, gente, ó, um papelzinho explicando sobre a lavagem. Eu não vou entrar em detalhes agora, porque senão o vídeo fica longo e a intenção não é uma resenha dele agora, é só mostrar que chegou, mas no vídeo de... Lógico que no vídeo da resenha vai... Eu vou ler isso aqui, vou explicar pra vocês, vou falar o que eu achei. Então vão acompanhando aí, se inscreve no canal se você não é inscrito ainda, tá? Que dó, eu tenho dó de rasgar as coisas. Que bonitinho, gente. Que foi? Ai, que gracinha! Uau! Nossa, que grandão! Olha que bonito, gente! Diário canino, estão vendo? Ai, que bonitinho! É? Aqui! Ela tá latindo porque ela não conseguiu encostar. Que legal, gente! Vem um monte de coisa aqui. Chegou o diário mini. Ó, gente, o cão e a astrologia. Aí tem aqui um texto pra ler. Que gracinha. Aí tem os signos. Tem sete erros. Jogo dos sete erros. Ai, pelo amor de Deus, que bonitinho. Aqui ensina também a quantidade recomendada. Também ensina... Isso aqui é legal. Ele veio com essas duas tags, olha. Esse maior. E aqui tá assim, como usar as tags adesivas para machos, limpa a parede, seca o local, enfim, vocês entenderam, ó. Na parede você cola e aí você prende. É porque aqui, gente, ó, vem nesse maior, vem isso aqui. Você cola esse na parede e você prende aqui pra ele poder ficar assim, né, na parede, né, ó. Entenderam, né? Esse aqui vai ficar na parede e ele vai fazer isso aqui, em vez de só ficar no chão. Então, se você tem machinho, já vem isso aqui, ótimo, maravilhoso. Você faz um lugar fixo, prende e prende aqui. Que tudo, gente! Olha que bonitinho. Bem feitinho, hein? Ó, bem feitinho demais. Ó, a primeira impressão foi muito boa. Vamos ver agora, utilizando ele, né? Nossa, mas é muito lindo esse grandão aqui, olha. Pesadinho. Achei um charme, gente. Obrigada, Bartô, por ter mandado, tá? Vamos testar com carinho. E aí eu venho falar pra vocês, gente, se eu gostei, se eu não gostei, se é fácil de lavar, se não é, como que absorve o xixi, tá bom? Igualzinho a resenha que eu fiz das outras marcas, tá? E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreve no meu Instagram e no Instagram da Cocada, tá aparecendo aqui. Um super beijo!